Fala aí, amigos do canal Aquários Pacheco. Esse é um vídeo aí diferente, galera. Meu aquário é de água doce. E eu estava fazendo uma manutenção no meu sump. E no meio das mídias, né? Eu encontro esse negócio aqui estranho, né? Vocês podem ver que tem alguns furinhos. E me lembra muito água-viva, né? O estranho é que é água doce, né? Água-viva, água salgada. Se alguém souber me dizer o que é isso aí. Ou se já encontraram. Ou se é normal, né? Já encontraram no aquário de vocês. Deixa eu tentar virar ela aqui pra ver. Vamos ver. Ela é até difícil de virar, né? Ia ficar numa posição só. Olha lá, virei embaixo. Dois furinhos, né? Parece dois olhos. Não é estranho, galera? Eu não sei o que é isso. Se alguém souber aí, deixa aí nos comentários aí. Se é comum encontrar isso. Eu, muitos anos de aquarismo, eu nunca notei isso em dia algum, né? Então tá aí, como vocês podem ver, ó, é pequenininho. Lembra bem a água viva, né? Nem sei se já teve vida isso aqui, né? Se já morreu. Deixa focar legal para vocês verem. Aí, tá vendo, galera? Cheio de furinhos. Não faço a mínima ideia o que é isso. É isso aí, galera. Até.